Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu venho trazer para vocês a videoaula dessas folhas, tá? Essas folhas são as folhas que compõem essa flor aqui, essa mega rosa, essa mega flor. Olha que linda que ficou! É a mega rosa que eu coloquei o nome de Sirley e já tenho a videoaula dela aqui no canal. Eu vou deixar o link abaixo na descrição do vídeo. Que aí você faz a sua mega flor. Olha aqui os detalhes dela atrás, super econômica e fácil de fazer. E depois você vem para fazer aí a sua folhinha. Olha só que simples e linda essa folhinha. Para compor aí, você vai fazer quantas você quiser. Eu vou querer fazer várias, porque eu quero dar a volta toda na flor. Mas você faz a quantidade que você achar melhor. E ela é bem fácil de fazer. Eu vou medir ela, assim como eu medi lá na videoaula a flor e pesei para vocês saberem o tamanho e o peso. Mas antes de estar iniciando, eu convido você a se inscrever aqui no canal, ativar o sininho das notificações do modo todas para você não perder toda vez que eu postar um conteúdo novo aqui no canal, seja videoaula ou vlog, sempre trago para vocês muitas técnicas para vocês ficar por dentro de tudo, tá, gente? E vou deixar também o link do meu Instagram na descrição do vídeo para você que quiser me seguir ou me marcar por lá. Essa folhinha, de um picôzinho a outro, ela ficou com 11 centímetros. Olha, 11 centímetros ficou a nossa florzinha, a nossa folhinha. É um tamanho muito bom, tá? E vou pesar agora para vocês. Eu usei barbante, mas você pode usar também o barroco, pode usar outros tipos de fio, tá, gente? Que eu usei aqui o que eu tinha. Olha, a folhinha só tem 5 gramas, muito econômica e rápida de fazer. Então, eu vou trabalhar com barbante número 6 e agulha número 3, devido à tensão do meu ponto. Lembrando aí que você vai estar fazendo aí de acordo com o material que você tem, tá? Olha só, agora peguei aqui o meu fio. Eu vou estar dando uma torcidinha assim, ó. Fazer um Ezinho, né? Olha, um circulozinho. Você pega aqui o fio, puxa para dentro desse circulozinho, depois ajusta ele para ficar um nozinho, ó, ficar assim. A partir daqui, eu vou subir 15 correntinhas. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Existe possibilidade, se você precisar ou quiser, de fazer ela maior ou menor, tá, gente? Isso aí vai depender muito. Agora, eu vou pular esse primeiro pontinho aqui, essa primeira correntinha. E vou vir aqui, ó, na segunda. Vou laçar e fazer um ponto baixo. Olha. Um ponto baixo. Agora, eu vou fazer dois meio pontos altos, um para cada correntinha. Então, eu venho para a correntinha seguinte, faço um meio ponto baixo, laço, venho na próxima correntinha, faço outro meio ponto baixo. Olha, vai ficar dessa forma. Agora, eu vou fazer dois pontos altos, laço, olha, faço um ponto alto no ponto seguinte e mais um ponto alto no próximo. Vai ficar assim. Agora, eu vou fazer o ponto alto duplo, tá? Eu vou precisar fazer três pontos alto duplo. Deixa eu ver se é três, gente. Vou olhar bem certinho aqui para não restar dúvida para você. É isso mesmo, gente. É um ponto baixo, dois meio ponto alto e dois ponto alto normal e três ponto alto duplo. Que é assim, dá duas laçadas na agulha, vem, entra aqui, ó, na correntinha seguinte, tira duas laçadas, tira duas e fecha. Vai ficar assim. Então, vou precisar ter três pontos altos desse duplo. Lembrando que se você fizer com uma agulha menor, um fio mais fino, também vai ficar menor, tá? Ó, aqui a gente tem o nosso ponto baixo, tá vendo? Aqui a gente tem os dois meio pontos alto,
Aqui a gente tem os pontos altos e estamos no segundo ponto alto duplo. Vamos pro terceiro. E agora a gente vai pegar voltando. Ó, dois pontos altos, um para cada ponto seguinte, dois meio pontos altos. E um ponto baixo. Olha, tá vendo? Dessa forma, vai ficar assim. Esse aqui é o primeiro lado da nossa folha. Agora, você vai voltar, vai passar aqui pra dentro, tá vendo essa correntinha que a gente fez o último ponto? A gente vai virar aqui e vai passar pra dentro do outro ladinho dela com um ponto baixo. Assim. Agora, vai pra cima do próximo ponto com um meio ponto alto. Vai no próximo, outro meio ponto alto. Agora, aqui, você vai fazer assim, ó. Um ponto pra cada ponto do outro lado, tá vendo? Você vai seguindo a ordem. Vou fazer isso aqui até o final. Olha, gente, eu fui escondendo aquele fiozinho que eu mostrei pra vocês, ó, que ficou aqui por trás, pra dar todo o acabamento. E ficou assim a nossa folhinha, muito simples, né? E aí, o detalhe que diferencia vem agora, tá? Olha, eu fiz um lado, fiz o outro, todas as demais folhas vão ser assim. Se você quiser no final subir correntinha para fazer um cabinho, você pode fazer também. Eu vou passar aqui para esse ponto que a gente tem seguinte, ó. Podem ver que aqui eu fechei e fiz o último ponto baixo. Vou passar aqui para esse com um ponto baixíssimo, tá? Volto no mesmo espaço, faço um ponto baixo. Venho pro próximo ponto e faço um ponto baixo. Venho pro próximo e faço um ponto baixo. Ó. Então, eu tenho três pontos baixo de separação. Quero lembrar pra vocês que o ponto vai variar de pessoa pra pessoa. E se você precisar ajustar, ajuste, tá? Eu vou fazer com mais ou menos três pontos de separação. Aí, quando eu chego no terceiro, eu subo três correntinhas, venho aqui, ó. No pezinho do ponto e laço, faço um ponto baixo. Aí, aqui, eu passo pro próximo ponto. Um ponto baixo, venho pro próximo, mais um. Venho pro próximo, mais um. Ficou três, eu subo três correntinhas, venho na laçadinha do ponto e faço um ponto baixo, formando o picô. Aí, venho pro ponto seguinte, prendo com ponto baixo. Um ponto baixo, outro ponto baixo. Então, na verdade, são dois pontinhos de separação. Porque já em cima do terceiro, você sobe as três correntinhas, laça aqui, ó, na laçadinha do ponto e já faz um picô. É mais uma vez, um ponto baixo no próximo e mais um ponto baixo no próximo. Subo três correntinhas, fazer o picô. E prendo no próximo. Olha, para cada lado da nossa folha, a gente vai ficar com quatro picô, tá? Se você quiser diminuir ou aumentar, você pode fazer isso. Então, aqui eu tenho um que eu prendi. Venho no próximo ponto, um ponto baixo. Venho no próximo, um ponto baixo, olha. Só que aqui, onde chega essa parte oval, eu vou fazer no quarto ponto baixo. O nosso picô, tá? Vai ser no quarto, que é pra ser essa parte aqui, tá? Peraí, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Tá vendo? E onde tem essa pontinha é a ponta da folha. Aqui, no caso, é o início da folha, tá? Que é onde a gente tá fazendo aqui. Então, aqui, eu fiz no quarto, que é pra fazer essa divisão maior de espaço pra dar aí o acabamento do início da folha. Aí, aqui, eu já subo três correntes. Para fazer um picôzinho, faço um picô. Venho para o próximo. Um ponto baixo. Venho para o próximo, um ponto baixo. Venho para o próximo, mais um. Formou três. Subo três correntes.
vou fazer isso até o final. Fiz o meu último, agora eu vou para o próximo, ó. E aqui eu vou fazer um picôzinho na ponta, então, vai ser um, dois, três, tá vendo? Cheguei na ponta também no terceiro, olha, aqui é a ponta. Aí, na ponta eu subo também três correntes, se você quiser fazer mais, pode fazer, pro seu picô ficar maior. Venho e prendo com um ponto baixo, e venho pro ponto seguinte e faço um ponto baixíssimo. E aqui você vai cortar, né, e vai arrematar a sua folhinha, vai fazer os acabamentos. E olha como ela fica lindinha e simples, mas muito linda. E esses picô dá um aspecto muito elegante pra nossa flor, tá, gente? Então, aí, você vai fazer quantas você precisar pra montar aí a sua flor, né, com as folhazinhas. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem, deixa o joinha de vocês, compartilha, deixa também o teu comentário, tá? Positivo. E é isso daí. Um beijo e até os próximos vídeos.